Vai, meu filho, vai, meu filho, sem pena. Bota o dedo na garganta mesmo, que aí fica novinho. Isso. Mais um pouco, mais um pouco. Aí, Pedro, teu pai dele vomitando. Tá bom, né, essa porra. Tá bom essa porra, né? Eita porra! É um nojento. Por que tu vem pescar, meu filho? Safado que eu sou. Eu não dessa porra mais não. Eu não dessa porra mais não. Olha, tá aí próximo. Tá bom, né? Tá bom, viu?